Bobadela é uma bonita localidade do concelho de Oliveira do Hospital. Os romanos ergueram aqui um importante centro urbano por volta dos séculos I e IV d.C., como provam os significativos vestígios arqueológicos que hoje restam daquela a que, na altura, chamaram Splendidissimae Civitati. Sede de municipium, na época romana, esta cidade assiste à extinção do seu esplendor, reduzindo-se com o tempo a uma simples, mas agradável, aldeia incluída na terra de Ceia, Bovedella quodes est in terra de Sena, em 1256. Outrora dos senhores freires de Andrade, foi mais tarde um priorado da apresentação da Casa do Infantado. O topónimo Bovedella aparece inicialmente sob a forma de Bovadela, em documento de século XII, a Bovadela em 1211, Bovadela e a Bovadela nas Inquirições de 1258. Mas se quer mesmo viajar no tempo, sem dúvida que um dos ex-libris da Bovadela é o arco romano, composto de longas aduelas marcadas com o sinal do fortex, possivelmente uma entrada para um fórum. Foi construído na primeira metade do século II e está classificado como monumento nacional. Desta, que ainda para o anfiteatro romano da segunda metade do século I-II, possivelmente destruído por um incêndio no século IV, como sugere a camada de cinzas depositada sobre a camada de Arião no solo romano da Arena. Junto deste existe também uma fonte romana. Na Ribeira de Cavalos pode ver ainda uma ponte romana. Quanto a inscrições romanas, há muitas, com destaque para as da base da torre da igreja paroquial, onde está uma lápide de granito com a palavra Neptunal, em grandes caracteres, e que pode ter pertencido à inscrição de um templo ou comemorar as festas de Neptuno. Na sobreverga da porta principal, lê-se Explendissem Civitate Iulia, Modista Flamina, que, segundo Hubner, seria a inscrição consagrada ao gênio local da cidade esplendidíssima de que Júlia Modesta era Flamínia, sacerdotista do culto imperial. Encontram-se ainda restos de inscrições e fragmentos de estátuas, colunas e outros elementos espalhados por toda a povoação e em alguns museus nacionais. Mas, como já referi, a origem de Bobadela é anterior à época romana. A igreja paroquial da Bobadela, dedicada à Nossa Senhora da Graça, é do século XVI-XVII. Depois de restaurada, apenas conservou da igreja anterior um belo altar em pedra do século XVI, descoberto nas traseiras do altar-mor a quando do último restauro. Pode vê-lo junto da entrada principal do lado esquerdo. O interior, austero, alberga diversas esculturas de mérito dos séculos XVI e XVII e retábulos de madeira dourados barrocos. Rex, a little fella called Asterix.